Fala pessoal, aqui quem fala é o René Games. Junto com o Victor PW. É, hoje vai ser PVP, cada um vai fazer suas coisas. É, né, moço? No criativo, é. Eu volto quando eu mudar de versão. Voltei, galera. Vamos lá, né? Cada um faz suas coisas, tá? Tá? Meu, tá no criativo. Deixa, mas cada um faz suas coisas. Pode encantar, tá? Poxa, então, tchau. Vai ser PVP, galera. É, PVP. Quem não sabe PVP? É burro. É burro. É jumento. É jumento. É demente. É demente. É, quem não jogou no Minecraft, né? É. Vai saber, não. Será que é mesmo? É mesmo? Igual o Gutinho fala, né? É. O Gutinho. Porra, caramba, mano. Caramba, meu. Pega toda errado. Meu, o Gutinho vai ver. Meu, o Gutinho vai ver, tá, gente, a luta. É. O PVP. O Gutinho vai falar. Isso aí, menino. É isso aí, menino. Oxe, tá errado, Gutinho. Não dá não, menino. Oxe. Ai, Gutinho. O Gutinho é foda. Eu sou mesmo. Com orgulho ainda. Ai, ai, esse Gutinho é um bichão mesmo, hein? Sou mesmo, hein? Sou mesmo. Ai, ai, esse Gutinho. Gutinho, fala a boca, Gutinho. Ah, mas tô no seu quadro. Que isso, Gutinho? Mano, minhas coisas vão ter mais forte. Quem não sabe o que é PVP é Guta, tá? Ou é jumento burro. Também, né? É, é burro. Sabe o que essa porra é, mano? Mas no cu, né? Toma no seu cu. Eita. Porra, o canal é meu, eu falo pra gravar mil. Tô nem aí, não. O canal é meu, né? Do YouTube, por acaso. Na verdade, é do YouTube, porque eles estão, né? Deixa eu ver o que eu ganho. Ixi. Vou deixar uma bigorna do lado, mano. Onde tem bigorna? Galera, no Brasil tá muito frio, galera. Muito frio? Nossa, muito frio? Tá muito calor essa porra, só hoje. Não dá não, hoje tá frio pra caramba. Eu tô até tremendo aqui no Minecraft, meu. Mas eu não quero meu, boa noite. Tá, bem. Tá, mas... Fala um gol, boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Mas e começa. Mas tô de dia, acho que doideira da porra, meu. Ah, galera, quem não sabe, vamos lá. Eu vou lá no Victor TW. Meu Deus. Que a gente mudou de skin, né, não? É, oxe. A skin dele, ó. Esse, como ele é muito imitão, presta atenção. É imitão essa merda, não é? Não é imitão? Não, não é imitão. Não é imitão? Não é imitão? Não ah, sou, meu. Olha lá, até o sapato é quase igual a mim. Não, sou roxo, você é verde. Gente, vou voltar pro meu lugar. Eu também, oxe. Oi, e aí? Voyage.